misunderstood. I stumbled like my words, did the best I could. Misunderstood. I stumbled like my words, did the best I could. Damn. Misunderstood. Intentions Sim, Cláudio. Não vai me dizer que ela vai com você pra São Paulo? Oi, você não vai me dar um beijo? Ela vai ou não vai com você pra São Paulo, sim ou não? Cláudio, eu não quero arrumar problemas pra você. A Gracinha vai comigo pra São Paulo, sim. Ela vai me fazer companhia porque você não quis ir comigo, e é só isso. Companhia? Companhia onde? Na cama? Aí, gente, vamos conversar numa boa. Edwige, por favor. Você quer que eu pense o quê, hein, Cláudio? Você me chama pra voar de azedado com você, eu não posso ir, você chama a Gracinha. Você me chama pra viajar com você pra São Paulo, eu digo não, você chama a Gracinha. Você pensa que eu sou alguma idiota? O que mais eu vou te negar e você vai pedir pra Gracinha? Tá pensando que eu sou quem? Não quero saber o que eu penso de você. Olha aqui, garota. Eu não tô falando com você. Você tá fantasiando uma história que não existe. Para com essa paranoia de ciúme. Paranoia? Você quer que eu pense o quê? Que você vai pra São Paulo com ela, passar uma noite inteira juntos e não vai acontecer nada? Se é que já não aconteceu, né, Cláudio? Não aconteceu nada, garota. Garota, é sua vovozinha, hein? Você tem que acreditar no que eu tô dizendo. Não rola nada com a gente, nem nunca rolou. Mas pode rolar a qualquer momento. Pode. Pode sim, claro. Eu sou homem e ela é mulher. E, aliás, pode rolar com a Gracinha como com qualquer outra mulher. O que foi? Se ela foi fazer queixa com as suas duas priminhas mais velhas, é? Eu não fui me queixar ninguém, não, tá? Eu vim aqui pra te dizer que eu não gostei nem um pouco do escândalo que você fez na minha festa. Aliás, Heloísa, uma festa que você sequer foi convidada. E se ela não me fala em escândalo porque você é a rainha do barraco da nossa família? Heloísa, a Estela foi lá em casa e me contou o que aconteceu. Você perdeu completamente o controle da situação, né? Olha aqui, se vocês duas vieram aqui fazer sermão, podem dar meia volta, viu? Porque eu já tô de saco cheio dos conselhos de vocês duas. Até quando você vai continuar agindo dessa maneira impossível, Elô? Até quando? Você tá destruindo a sua vida. Fazer aquele escândalo na minha festa? Na frente dos meus convidados? Heloísa, você me ofendeu, me insultou, eu não vou admitir isso. Vai fazer o quê? Vai me bater? Ah, o Rafael me contou que vocês pareciam dois moleques de rua, né? Olha aqui, meu amor, eu dou os meus escândalos, mas eu não ofendo e não agredo ninguém, não, tá? Na maioria das vezes, a única prejudicada sou eu mesma. Agora, você não. Você, Heloísa, envolve todo mundo, pessoas que não têm nada a ver com a história. A culpa é sua. Quem mandou convidar o meu marido pra participar do seu clube de orgias, que é aquele seu apartamento? Heloísa, fica quieta! Olha aqui, eu não vou admitir que você fale isso de mim. Você já se esqueceu do Padre Pedro? Não, porque se você tá pensando que vai incluir o meu marido no rol dos seus amantes, você tá muito enganada. Elô, para com isso. Olha, se vocês não pararem com esse bate-boca, eu juro que eu não falo mais com vocês. Edwige, eu não posso ser culpado pela sua indecisão. Você nunca sabe o que você quer. Mas você sabe direitinho o que quer comigo, né, Cláudio? Gente, vamos parar com isso. Vamos parar mesmo, viu? Porque eu vou embora. Eu não quero estragar a viagem de vocês. Edwige, espera aí. Senhores passageiros, voo 2402 com destino a São Paulo. Vocês vão perder o voo. Embarque pelo portão 2. Vai com ele. Você não veio até aqui? Vai com ele até São Paulo. Por que, Gracinha? Se não for, você vai mesmo no lugar, não é? E se eu for, qual o problema? Qual o problema? O problema é que você tá se oferecendo. Tá se utilizando dessa condição de amiguinha de infância pra poder dar em cima dele. Você pensa que eu não percebo? Se eu quisesse dar em cima dele, eu já tinha dado há muito tempo. Tá vendo, Cláudio? Depois você diz que eu fico inventando coisas. Você tá complicando o que podia ser simples. Eu gosto de você, eu quero você. Será que você não consegue perceber isso? Então por que essa garota tem que estar sempre no meio da gente? Se colocou no meu lugar, e se fosse o contrário, hein? E se fosse eu que tivesse um amiguinho lindo, maravilhoso, grudado em mim o tempo todo, você ia gostar? Não joga pra mim, é culpa da sua insegurança, garota. Eu já falei pra você não me chamar de garota.
Senhores passageiros, última chamada para o voo 2402. É o meu voo. A São Paulo. Você não quer ir para São Paulo comigo? Quem é? Ah, o Fred. O Fred é um aluno meu da escola. Uhum. Algum problema? Não. Não, é que ele mora aqui perto. Ele passou pra tirar uma dúvida sobre o horário de amanhã. Tudo bem? Como vai? Tudo bem. O Marcos é... Eu sou o marido da Raquel. Bom, Fred, a gente se fala então amanhã, na aula, né? Claro. Até amanhã. Tchau. É gay esse aluno? Não, Marcos, por quê? Parece. E você, vai ou não vai pra São Paulo? Desde de manhã que tá enrolando. Eu vou, meu amor. Vou mais tarde. Antes tem que fazer uns telefonemas, arrumar umas coisinhas. Ó. Já fechou. Posso beijar você. I waited till I saw the sun. I don't know why I didn't come. I left you by the house of fun. I don't know why I didn't come. I don't know why I didn't come. Fred, meu filho, tá uma tarde tão bonita. Não quer dar uma volta de bicicleta comigo? Pensei que nós poderíamos tomar uma água de coco, comprar umas revistas. Nossa, bom pra caramba. Ai, que bom que você chegou, Cana. Ainda tem que preparar o jantar, não? Obrigada, amiga, obrigada. E você, minha filha, melhorou? Que bom. Que bom. Ela não teve mais febre, viu? Nem um pouquinho. Passou o dia ótimo. Só não comeu muito. Deixa eu ir. Eu vou fazer uma sopa especial hoje de galinha, que eu tirei de uma revista. Eu trago pra você jantar, que assim você não precisa se meter na cozinha. Que bom, amiga. Eu tô tão cansada, mas eu tô tão cansada que não tenho ânimo pra nada mesmo. Nada. Não vai demorar, né? Já volto. Mãe, me conta como foi o trabalho novo? O trabalho novo. É. O trabalho novo? É uma chatice. Chatice? Vou ficar lá essa semana só. Mas vou procurar outro. Se assim que alguma coisa melhor, eu saio de lá. Você não conseguiu nada, né? Não. Não conseguiu, meu filho, mas... Não sei. Ele deve estar enrolado lá com os problemas dele, né? Hoje, quase que eu liguei pra ele. Não é pra ficar importunando o Theo. Eu já falei isso pra você. É que eu tô com saudade dele e do Lucas. Fiz outro desenho. Vou pedir pro Theo entregar. Pro Lucas, né? Vem cá. Atrasada. Ah, relaxa, amor. Você é muito Caxias. O que tem que chegar um diazinho atrasada no trabalho? Podendo evitar é sempre bom, né? Eu já vou entrando. Olha, desculpa eu não ficar com o Austin, tá? Mas não dá pra ficar com criança dentro do carro, pegando passageiro pra cima e pra baixo, né? É verdade. É até perigoso, né? Bom, já que não tem outro jeito, ele fica aqui comigo na escola. Mas é pra se comportar, hein? Posso ficar na piscina? Não, senhor. Nada de piscina. Já que você não teve aula hoje, você vai ficar sentado do meu lado estudando pra aquela prova que você tem amanhã. Você pensa que eu esqueci, é?
Bom, eu volto pra pegar vocês na hora da saída, tá bom? Olha que eu não tô acostumada com essa mordomia não, hein? Marido trazendo e pegando no trabalho só em sonho. Bom, você sabe que eu só não faço isso todo dia porque eu tenho que trabalhar, né? Eu sei. Vai com cuidado. Pode deixar. Tchau, filhão. Tchau, pai. Tchau. E aí, moço? Como é que vai? Como é que é? Quanto tempo? Hoje ele não teve aula, por isso que eu me atrasei. Eu tive que trazer ele pra não ficar sozinho em casa. Meu marido também trabalha fora, né? Então, já pra escola. Vai ajudar a mamãe, vai. Vamos ver se agora, com o homem mais velho, essa menina toma juízo, né? Tá surpreso, meu amor? Não. Espero que ela me convide pro casamento. Eu adoro brigadeiro. Ai, que gracinha. Você... Pô, vocês não vão começar a brigar agora, não é? Até uma hora atrás, estava no maior amor. E vamos continuar no maior amor, mamãe. É sério essa história entre eles, tia? Se é sério, eu não sei. O César é um homem pouco confiável. Desfez um compromisso que mantinha com a data de casamento marcada. Por causa dela? Procurar minha mãe? Vamos. Então. Sua mãe. Está chegando a hora, minha gente! A hora do grande sorteio da noite! Um carro zero quilômetro pode ser seu! Quem é que tá com o ticket aí na mão? É isso aí, pessoal! Guardem esse ticket que ele pode estar valendo um carro! Mas enquanto vocês aguardam o sorteio, aproveitem os nossos jogos da sorte! Bola na lata! Pescaria! Barraca das argolas! Boca do palhaço! Toca do coelho! E correio elegante! Onde você pode enviar um torpedo para aquela menina ou para aquele rapaz que você está interessado! Barraca do beijo! Três lindas moças e três lindos rapazes aguardam um beijo seu! Além das comidinhas maravilhosas, nós temos maçã do amor, milho verde, doces e bitucos de todos os sabores. Que maravilha! E atenção, não deixem também de visitar as barracas da Pastoral do Idoso, onde você pode encontrar santos, relicários, artigos religiosos. Aproveite! Esta é a festa beneficente em favor da paróquia Santa Rita de Cássia. Colabore! Faça a sua parte! E não se esqueça, dentro de mais alguns instantes, o grande sorteio da noite! Vamos lá, gente! Quero ver todo mundo dançando! Todo mundo se divertindo! Não tem como se preocupar, viu, Vidinha? Mandei imprimir um monte de ticket com o mesmo número do ticket do Padre Pedro, entendeu? Então vamos substituir esses que estão aqui por estes aqui da sacolinha, viu? Não tem como dar errado, amiga. Qualquer um que coloque a mão aqui vai tirar o número do padre. Menina, sabia que você tá me dando até um peso na consciência? Só de pensar na quantidade de gente que tá aqui só por causa desse carro. É, claro, né? Quem não quer ganhar um carro zero, meu Deus. Mas esse aqui tem dono, esse aqui é do Padre Pedro. Mais algum... O grande sorteio da noite! Vamos lá, gente! Quero ver todo mundo dançando! Todo mundo se divertindo! Quem é? Sou eu, Estela! Você quer me matar de susto? E aí? Tá tudo certo por aqui? Tudo certo. Calma, gente. Nossa, vocês estão tão nervosas. Ó, não pode dar bandeira, não, viu? Ai, aqui tá todo mundo já perguntando que horas que é o sorteio do carro, né? Mas que povo apressado. Meu Deus do céu, o sorteio é só no final da festa. Ai, meu Deus. E o padre? Ajuda aqui, Estela. Ah, Vitinha, tá lá, né? Conversa com um, conversa com o outro. Você não vai conseguir conversar com ele direito. Aquela alzeira no largo do pé dele. Gente, vamos relaxar, porque vai dar tudo certo. Aliás, já deu certo, não deu? Porque hoje eu quero relaxar, eu quero dar muito, muito, muito beijo na boca. Aliás, vocês já viram assim quantos gatinhos lá na barraca do beijo? Tá tudo novinho, assim, cheirando a leite. Ah, amiga, se não tiver tu, vai tu mesmo. Vambora, vamos, gente, vambora. Vem cá. Vem cá. Tu vai deixar aqui a prova do crime? A chave, meu amor. Sem a chave, ninguém entra, ninguém sai. Vamos, senão antes que alguém comece a desconfiar. Vamos, meu caso.
Ele não se encontra no momento. Quer deixar um recado? Uhum. Pois não, as ordens. O que você tá fazendo com essa peruca? Eu não quero que ninguém saiba que estou aqui no hotel. Eu vim ver o Sérgio. Eu pensei que você tivesse ido na quermesse. Ai, eu tava morrendo de vontade de ir. Mas o Rafael tá gripado. Teve um febrão essa noite. Mal saiu do apartamento hoje. Eu quero é ver o Sérgio. Eu tenho que ter mais uma chance. Eu vou fazer uma surpresa pra ele. Elô, elô. Olha que a surpresa pode ser tua. Ai, não vai aprontar mais nada aqui nesse hotel. Pelo amor de Deus, Elô. Outro dia você já entrou lá no apartamento sem autorização. Isso é crime, sabia? Pode dar até polícia. Sem ser mão, Leila. Eu tenho que falar com meu marido. Ou ele fala comigo por bem, ou ele vai ter que falar comigo à força. Mas ele não tá. Vai ver, foi na quermesse. Eu tenho certeza que não. Ele deve ter saído. Espero que não seja com outra mulher. Você tem que me ajudar a dar um jeito de eu entrar naquele apartamento. Mas eu não posso, né, Elô? O Rafael me mata. Faz isso por mim, Leila. Por nossa amizade. Por favor, eu preciso, eu não aguento mais. Eu não sei o que pode acontecer se eu não conseguir mais ver o meu marido. Leila, eu sou capaz de cometer uma loucura se você não me ajudar. Loucura você já tá fazendo, né? Vindo aqui desse jeito, né, Elô? Então, Leila, por favor, me ajuda. É? Tô achando que agora eu e o Theo finalmente vamos acertar os nossos ponteiros, viu? Sem agressividade, mas também sem maiores concessões. É mais do que na hora de cada um de nós levarmos a própria vida, né? Ainda bem, olha. Antes mais do que nunca, né? Linda. Oi. Desculpa interromper, Helena, mas vem comigo até lá dentro na secretaria. Estamos com um pequeno problema. Já, Ida. Sempre te deu sobrança. O quadro dançando com a Estela e todo mundo parando pra olhar, não é isso? Acertei? Na música. Ai, Théo, lembrei de nós dois na elite. Lógico. Eles paravam pra olhar, mas não era pra me olhar, não. Eles paravam pra olhar você, ali. Linda e dançando como ninguém, não é? Não tenho mais 18 anos, mas eu acho que ainda danço no carro. Dança. Alguém me olhasse, me visse, como mulher, mas não, todo mundo me vê como professora carente. Casou e disse casou, mas foi sempre infeliz. Não é verdade, não. Não é verdade, não. As pessoas te respeitam. Todo mundo se preocupa com você, Santana. Deus. Eu tô cheia de respeito. Tô cheia. Eu preferia que me desrespeitassem. Mas que eu fosse feliz. Tivesse vontade de viver. Vim dar um tchau. Tchau? Pensei que você já tivesse ido. Eu não ia sem falar com você. Gostou do presente? Desculpa, ainda não abri todos os presentes. Depois me liga pra dizer se gostou. Tá bom. Foi duro passar a noite toda aqui vendo você, sem a gente se falar direito. Como é que é, né? Muita gente.
ajudar minha mãe. Ainda não consigo entender direito o que tá acontecendo com a gente. Já falamos sobre isso, Cláudia. Eu sei, mas é que eu continuo sem entender. Um dia você vai entender. Deus não dá asas à cobra mesmo, né? Edivice tirou a sorte grande de ficar aí, fazendo doce. Mas esse Cláudio, além de lindo, é rico, Marcinha. Não entendo ela sofrendo desse jeito. Ai, não fala assim, Paulinha. Você tem que aprender que beleza e dinheiro não é tudo na vida. Ah, não. E tirando beleza e dinheiro, ficou o quê, Marcinha? Feiura e pobreza. Ai, vamos, vó. Só estou esperando você. Seu pai já foi a deixar a Luciana em casa. Ó, Nestor tá esperando a gente. Tchau, Paulinha. Tchau, Marcinha. Seu irmão não vai com a gente? Ah, ele tá de moto, depois ele vai. Você viu a Clara? Não, quer dizer, não agora, né? Quando eu cruzei com ela, ela tava conversando com a Rafaela. Aí, por aí, assim. Essa menina... É, vê lá dentro, ó, da escola, ainda tem gente lá. É? É. Obrigada. Mas vem cá, você já foi no Isadelta? Ai, não. Não. Nossa, eu queria pular essa parada. Cara, é muito bom, não tem perigo nenhum. Ai, né? Que delícia. Opa, quer dizer que ainda tá rolando uma festinha aqui dentro, é isso? É, eu já tô indo embora, eu vou procurar o Cláudio. Ah, que isso, gatinha, que Cláudio, eu te levo pra casa, não se preocupe. Ah, Carlinho, você tem carro por acaso? Não precisa, a gente pega um ônibus, demora mais pra chegar, mas daí a gente vai trocando ideia, acho que vai ser legal. Fica pra próxima. Aí, o Cláudio deve ter ido embora já, mas eu tô de moto, se você quiser eu te levo. Não, ele não ia embora sem mim, imagina. Eu vou procurar ele. Falou. Tchau, gente. Tchau. E aí, Carlinhos, o que tá rolando aí? E aí, agora tá muito desfocado. Tipo, a menina tá falando do Asa Delta ali, tipo... É, ela tava falando de Asa Delta? Ela já pulou. Ah, se eu te pudesse fazer entender, sem teu amor eu não posso viver. E sem nós dois, o que resta sou eu. Eu assim, tão só. E eu preciso aprender a ser só, poder dormir sem sentir teu calor. A ver que foi só um sonho e passou. Ah, o amor. Vou entrar, Cláudio. Tô com sono. A noite foi comprida hoje, pensei que não fosse acabar. Cansei. Tá, tudo bem. Então, tchau. Eu não mereço um beijo? Mas beijo assim de amigo. Ah, Cláudia, mas é o que nós somos agora. Eu vou entrar, tá? Porque eu tô com sono e a mamãe pode estar precisando de mim. Um beijo de despedida, então. Você é assim, um sonho pra mim. E quando não te vejo, penso em você desde o amanhecer até quando eu me deito. Eu gosto de você e gosto de ficar com você. Meu riso é tão feliz contigo. O meu melhor. Só tô te procurando um tempão. Meu amor. Vamos, vambora. E a gente dança. Você tinha que ter ido, Lu. Insisti tanto com você, minha amiga. Perdeu. Perdeu muita coisa, sim. Aliás, você nem imagina. Inclusive, perdeu mais uma vez a chance de conhecer o meu padre. Meu amor. Ai, Lu, ontem ele tava tão lindo. Quer dizer, lindo ele já é, né? Mas sei lá, ontem ele tava mais... O carro? Ganhou! Não tô te dizendo? Dá na sua coluna que ele ganhou o carro? Nada!
Não fiz nada, juro. Ganhou pela divina providência. Deus existe. Deus existe, minha amiga. Existe e é justo. Muito justo. Justíssimo. Ai, uma pena mesmo você não ter ido, Lua. Que outra vez? Você acha o quê? Que promovemos uma quermesse a cada mês? Se você soubesse o trabalhão que deu. Tá, então tá bom. Ai, a gente podia tanto combinar alguma coisa, né? Sei lá, um almoço qualquer dia desse. O que você acha? Tá. Tá bom, me liga. Beijo. Tchau. A Lu Lacerda vai dar na coluna dela que o carro saiu pro Padre Pio. Bárbaro! E agora, me conta. Quais são suas impressões? Sobre a festa? E sobre a festa, Dori? Sobre o Padre Pedro, né? O que você acha que pode acontecer de agora em diante? Não, porque o carro ter saído pra ele sem a gente ter feito absolutamente nada só pode ter sido um sinal de Deus. Pelo menos um sinal de que eu tô no caminho certo. Você não acha? Acho. Eu acho, inclusive, que ele começou a te olhar com outros olhos, sabia? Ah, para com isso, Doris. Não fala essas coisas pra me agradar, não. Ele me olha como sempre me olhou. Respeitosamente. Mas por enquanto. Porque cada vez eu tenho mais certeza que é esse homem que vai me salvar dessa vida fútil que eu levo. E um dia, Doris, olhando pra mim como homem. Não como padre, como homem. Ele larga essa batina e seremos felizes para sempre. E quando isso acontecer, o que disse, repito, abro mão de tudo que tenho em favor das obras de caridade. Ai, eu também já disse e repito. Quando isso acontecer, quando você for fazer essa distribuição, por favor, não esqueça de mim, porque eu sou uma pessoa carente. Nossa, que queijo maravilhoso esse aqui. Agora, Estela, se por acaso, assim, apenas uma hipótese, assim, se o Padre Pedro não largar a batina, o que você vai fazer? Ai, eu não quero nem pensar nisso. Mas se isso acontecer, eu entro pra um convento, viu? Faço voto de pobreza e de castidade. Ai, que bom! Não, porque de uma forma ou de outra, se você ficar com o Padre Pedro não ficar, você vai doar tudo que tem. Ai, amiga, desculpa. Não, é claro, assim, eu torço muito pra você ficar com o Padre Pedro, entendeu? Ah, bom. Mas agora me fala. E aí, tá tudo combinado com a Vidinha? Tudo. Ela tá indo pra escola e vai encontrar a gente lá. Ai, ótimo! Eugênio, querido, depois de passar uma noite inteirinha sem botar uma gota de álcool na boca, você não acha que eu mereço uma bela taça de champanhe? Ah, Estelinha, tá muito cedo ainda, né? É mais tarde. Ai, Eugênio, é só pra gente fazer um brinde, vai. Champanhe. Champanhe pra nós três. Anda, gente, anda. É iniziato tutto per un tuo capriccio. Io non mi fidavo, era solo sesso. O que você quer? Bom dia, meu amor. Como é que foi? Por que, que você não foi embora pra casa? Eu não posso ir embora pra casa assim, de camisola. Eu preciso pegar minhas coisas que estão aí dentro. Se você deixar eu entrar, eu pego